Ei, você, andando. Wally Walrus, bilionário do chiclete de bolas, irá adotar um bebê menino. Dentro de esta cestinha está a felicidade. Exactamente o que você quería. Un bebé menino. Oh, qué lindo. Un bebé menino. Quiere brincar de cabaliño. Vai e vem. Brinque com seu filho. Nossa, que lindinho. Lindo mesmo. Ô Júnior! Ô Júnior! Aí vai a bola! Ui! Agora vamos tentar mais uma vez. Isso mesmo, garotinho. Joga a bola para o papai. Joga la bola para papá y garotinho. Vamos, você quer jogar mais, Sim, adeus, menininho. Pro papai.
Companhia de Seguros Vida Brava. And it's nothing to him on the tiniest whim to pack a few holes in your head. Oh, that's the Woody Woodpecker's tune. Bem-vindo, Otário. Entre sem bater. Makes the other woodpeckers move. So it doesn't make sense to the dull and the dense of the lady woodpecker's song. Graxa escorregadia. Você sabe quando um pequeno acidente pode tornar-se fatal, não é? O que o senhor precisa mesmo é de seguro. Eis aqui uma de nossas apólices cobertores. Ela lhe cobre completamente. Mas talvez o senhor prefira esta apólice tiriqueta. Ela paga em dobro. Como direi, em caso de morte acidental. Assine aqui. Companhia de Seguros Vida Brava, apólice de 10 mil pratas. Em caso de morte acidental do Pica-Pau, seu beneficiário será Zé Curubu. Receberá a soma de 10 mil pratas assinado Pica-Pau. Ei, se você pensa que vai me esfriar e receber as 10 mil pratas, está pirado. Você vai receber as 10 mil pratas só passando por cima do meu cadáver. Pamonhas, paçocas, petecas, perucas, pica-pau. Thank you.
Você vai deixá-los contentes. E eu também vou ficar contente. Apólice de 10 mil dólares. Bem-vindo à morte a rigor, Arizona, a cidade de um só carro fúnebre. Procurado vivo ou morto, Zeca Urubu por matar 273 xerifes. Calma, pessoal, calma! Como vosso recém-eleito xerife, botarei o Zeca Urubu pra fora desse território. Vocês vão ver. Ah, é? Bem, é melhor começar a correr, xerife. Cantina do Golfo de Milburn, 365 jardas. Vejamos, o primeiro tiro foi na rocha, o segundo se perdeu, o terceiro foi sobre a grama, o quarto recocheteou, acertei dois, foram seis. O resultado está ficando mais difícil. Procura-se xerife, paga-se a pensão para a viúva, paga-se em dobro por morte natural. Orquestra James Cabeludo. Billy Soluço Selvagem. Tarados, ninguém se mova! Eu e o xerife vamos tomar um gole juntos. Não é, xerife? O que vai querer? Vai tomar uma soda? Uísque velho bafo de onça. Vou querer um olho vermelho. E você? Boa pedida, olho vermelho também. Uísque velho olho vermelho. Uísque velho olho rosa. Teto baixo. Ah!
acertar, xerife, porque eu vou te acertar. Vazio. Saída de emergência. Sede, refresque-se com o super, super sorvete delícia gelada com soda. Gostoso. Escute as bolinhas. Tome uma delícia gelada agora. Somente 25 centavos. Melhores Liverpool. Metade do preço, venda especial. Sua grana. Minha grana. O senhor me ofende profundamente com suas incinerações. Além do mais, é um abuso à minha integridade e veracidade. Em conclusão, é uma grande mentira! Loja do Prego, meio preço, roupas para damas e cavalheiros. Ah!
seu leicinho. Oh, muito obrigada. Você é tão galante. Você é um grande urubuzinho. Não sou nada disso, neném. Sou um legítimo cavaleiro, Rusticana. E já que estou cheio de cicatrizes, talvez você e eu podemos dar umas voltas e tomar uns tragos. Que me diz, neném? Uma criança. Nossa, neném, eu não quero esse miserável dinheiro, eu só quero você. Eu estou gamado em você, neném. Sorveteria do Chico Malte apresenta a delícia gelada. Ei, cara, me dá uma delícia gelada. Está bem, baixinho. Atenção todos os rancheiros, cuidado com o lobo dente de onça, o matador de ovelhas. Josefina, Levene, Ana, João, Cleides, Graça, Mabel. Oh, cadê a Mabel? Bem veloz, tudo o que tem a fazer é vigiar o dente de onça. Veloz, saia já daí, vamos! Não tenha medo, Veloz. Está vendo esse apito? Bem, se o lobo aparecer, é só apitar assim. E eu venho correndo e atirando. E lembre-se, você tem que ficar em pé. Bem, tá bem. Mas que não aconteça outra vez. Cadê ele? Cadê ele? Onde está ele? Veloz, volte já pro trabalho. Anda! Vamos logo!
vê se para de brincar de lobo, porque ele pode aparecer mesmo e você vai se arrepender. Tem algo esquisito por aqui. Use roupas lobo, ternos e vestidos, 100% lã. Cadê o Homero? Não sei não. Pensei que ele não seguia. Pobre Homero. Precisa de óculos. Joia, que dia pra se voar. Avisto mais de 1 quilômetro. Desculpe-me. Estou, colegas. Homero, você precisa de óculos. Ah, é? Eu te mostro. Acho que preciso mesmo de óculos. Tiros. 10 tiros, 25 centavos. Oi, turma. Onde posso arranjar uns óculos? Não repita mais isso. Senão, eu te dou... Te assustei. Conhece um bom oculista? Está bem, sabidão. Você que pediu. Remédios. Não são nada agradáveis esse bando de pombos. Com licença. Estou procurando um oculista. Ah, por ali. Obrigado. Aliste-se agora. Força Aérea dos Pombos. Lá dentro, hein?
Recrutamento. Quero ver o doutor. Muito bem, filho. Assine na linha pontilhada. Eu abaixo assinado me alisto na Força Aérea dos Pombos por 20 anos. Eu que não havia pensado nisso. Agora um pequenino exame. São só formalidades. Excelente. Muito bom. Espantoso. Incrível. Oh, vai muito bem, filho. Você é sensacional. Nossa pátria precisa de aves como você. Túnel do Vento. Furacão. Túnel do Vento. Eu não sabia que era tão difícil arranjar uns óculos. Como te disse, filho, vai indo bem. Só mais um teste e está tudo pronto. Óculos! Cirurgia. Aberto por engano. Eu só quero um par de óculos. Tudo bem, filho. Leia a segunda linha. Vá para trás. Para trás. Atrás. Atrás. Muito bem, você passou. Força Aérea dos Pombos. Legal, estou vendo, estou vendo. Polícia Militar. Ei, sargento, o que eu vou fazer quando acabar de descascar essas batatas? Batatas? Que batatas? Para o senhor Pica-Pau. Senhor Pica-Pau, seu teste de cinema aprovado. Pronto. Apresentar para trabalho 9 horas. Preciso usar cartola. Companhia de filmes Abelha. Oh, joia! Nada mal mesmo. Droga, madraça! Vou ter que comprar uma nova. Chapéus. Leôncio proprietário. Liquidação de chapéus. Brisa do mar. Para Cuca Quente. Sim, senhor. Muito legal. Quer comprar um boné, garoto? Eu quero uma cartola. É claro, aqui tem uma, filho. Ei, você chama isso de cartola? Seu pequeno tolo. Que legal! Vamos a experimentar o tamanho. O tamanho está joia, mas não encaixa. Vamos fazer parar. Ah.
fazedor de roscas. Abelha Filmes. Está despedido! Não entre com a luz acesa. Açougue do Joe. Glória Covilona oferecerá hoje um jantar musical em sua mansão. Jantar.
Como seu papai lutou. Loja musical. Um ano depois. Pepito! Pode falar, papai. Feliz aniversário, Pepito. Feliz aniversário. Pra mim? Que legal! Pepito! A music genius is the kid. Respect the old man, please, please. How can you make a fight of rum? A kid only wants to beat a drum. Oh, esse barulho me deixa completamente louco! Pepito's mama's feeling bad to see her husband looking sad. And though she hates to say, okay, she lets the old champ have his way. Está bem, papai. Ensine Pepito a lutar boxe. Pepito!
Certo, garoto. Agora vai aprender a vencer um campeão. Vamos, um olhar de mal. Mamãe! Faça o que diz o papai, Pepito. Agora distribua socos, garoto. Ah, está bem, papai. Ei, papai, isso aqui é ótimo. Pois, luta do campeonato. Ele mata o cara. O garoto está que é uma brasa. No canto direito, iluminado, o campeão. E no canto escuro, Pepito Chiquito. Pepito vence com um soco fatal. Quebra todos os recordes anteriores. Pepito aqui hoje. Pepito sensação de bongô. Pepito cria novo ritmo. Jardineiro, fertilizante. Thank you.
solos para Madame Hi-Fi. Ay, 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 ay